Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Gabe Gamer e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal, galera. Bom, galera, hoje estou aqui com hoje pra vocês de mais um episódio da nossa série de Jurassic Adventure. Falei, eu ia trazer mais vídeo pra vocês ainda no final da semana. Provavelmente, se vocês estiverem vendo o vídeo no sábado, no domingo, ou seja, amanhã, pra quem tiver no sábado, vai ter vídeo amanhã, no domingo. Mas pra quem estiver vendo esse vídeo na sexta, vai ter vídeo no domingo, que vai ser depois de amanhã. É meio complicado, mas eu já vou falar só pra vocês. Vai ter vídeo no domingo, só isso, tá se entendendo. E bom, já de início de vídeo, já vai deixando seu like, se inscreva no canal, compartilhe pros seus amigos. Pra quem não for inscrito no canal, né, compartilhe pra todo mundo se tornar um fodinha gamer. E já vou avisando que esse vídeo vai ser muito da hora. Mas a gente não vai meio que completar ele até o final. A gente vai achar o portal do The End. E depois a gente, no próximo episódio, no 20. No episódio 20, galera, a gente vai no The End. Mas primeiramente, a gente precisa disso daqui, desse Eye of... sei lá o quê. E as Ender Pills a gente não precisa. Ah, eu quero muito esse Vibrant Crystal. Sei lá. Vibrant. Assim. Acho que é assim, né? Ah, como que faz esse Vibrant Crystal? Ah, Vibrant Alloy Nugget. Tá. Como que faz esse treco? Ah, isso de Ender Pill e Energetic Alloy. Ah, a gente tem esses trecos aqui, ó. Energetic Alloy. Já uns 16 isso daqui. Não, vou fazer só 9 mesmo. 9 e Ender. Também. Certinho, galera. Agora a gente só tem que colocar isso daqui aqui no nosso Alloy Smelter aqui. Tá, apagar isso daqui, senão dá uma flagadinha. Eu só quero ver se vai dar certo, tá, galera? É, fez um... é, tá dando certo aqui por enquanto, galera. E bom, eu até vou aí colocando já uns bloquinhos aqui pra multiplicar. Como sempre, né, desculpem pelo corte no... já no comecinho do vídeo, né? Só que a gente vai precisar dar esse corte aqui no começo do vídeo, tá? Porque... meio que eu quero ter um montão disso daqui. Vocês não tem noção, eu quero ter um montão disso daqui. Dois packs acho que dá. Mas antes... Antes não. Já, é, acho que já dá. Ó, primeiro olho do... eu vou tacar aqui em vídeo, tá? Onde que ele vai? Aqui. Tá indo aqui. Que? Pera aí. Ó, ele foi a... ah, não, ali. Esses dois droparam. Opa! Pera aí. Ele quebrou muito estranho. Só que, galera, às vezes tá pega. Galera, eles quebram quando eles avistam o portal, mas às vezes tem meio que uma interferência de algumas cavernas, ok? Por isso que às vezes ele quebra, porque a caverna, como é um buraco já escavado pelo mapa, ela meio que dá esse bugzinho, esse conflito. Mas, por exemplo, mesmo se ele estourar aqui na frente, por exemplo, acho que agora ele vai estourar. Não. Quando estourar eu vou mostrar pra vocês, vocês vão ver isso daqui, olha. Vamos, estoura. Tá vendo? Mesmo se ele estourar assim às vezes, tá ligado, galera? Vocês só tacam pra confirmar. Se ele andar reto, quer dizer que era uma caverna. Mas se tipo, se ele fez isso
e você tacar de novo e ele não for pra frente, ele subir, quer dizer que o portal é ali mesmo. Então eu posso ficar atacando aqui sem parar, mas sem parar mesmo. Eu não tô nem um pouco preocupado, só que eu só vou dar um cortezinho rapidinho, tá, galera? É, tá difícil, né? Mas tá bom. Bom, galera, eles não... Eles, tipo, quando eu taquei, ele foi assim e parou aqui. Por exemplo, eu tava aqui atrás, eu taquei, ele foi até aqui e parou. Aí pra confirmar, eu taquei outro. Só que ele foi reto aqui, só que ele estourou também. E depois, eu tava mais... Eu voltei mais aqui atrás ainda e taquei outro, mais ou menos daqui, ó. Foi até ali e estourou também. Mas, tipo, um estourou aqui, outro estourou aqui e o outro estourou aqui. Então, meio que eu acho que... Eu vou tentar dar uma bela de uma cavucadazinha aqui, né? Ah, acho que foi essa caverna que deu interferência. Provavelmente não deve ser, não. Deve estar ficando louco, mas não custa tentar. Acho que... Galera, acho que eu vou chegar até a Bedrock. Ah, não. Não dá. Achei Tourmaline. Achei aquele treco lá do Cosmic Archaeology. Que se dane, vai, tem um montão de Stormaline lá também. Um só não vai fazer falta. Eu posso multiplicar quantos daquele lá eu quiser, acho que tem uma armadura também. Mas até lá, né? Bora continuar a nossa procura, galera. Galera, eu sou foda. Não. Pelo amor de Deus, galera, concordem comigo. Eu ia passar muito reto. Só que, tipo, do nada, o olho estourou e eu taquei meio que, tipo, eu não fui... Era pra me ter seguido reto aqui. Eu não fui fazendo assim, esperando. Eu já fui tacando assim, ó. Por exemplo, ele parou aqui, já foi tacando direto. Eu nem vou pegar. Só que ele meio que estourou, que eu falei, né? Ah, vamos conferir, né? Só vamos, né? Vai que... Tá ligado aquele famoso, né? Vai que, né? Vai que. E vai que eu achei esse portal. Caramba, o vídeo até que deve estar bem pequeno pra vocês. Ó, vou até matar umas vaquinhas aqui pra conseguir uns alimento. Up. Ah, merda, peguei todas essas bostas aqui. Aqui. Gatos daqui fora. Vamos chegando aqui, galerinha. Uma passagem. Tem lápis, tem lápis aqui, tem lápis lazuli. Hã? Ah, tá, nossa, tinha que acrachar meu PC de novo. Ô, louco, isso daqui é esmeralda mesmo? Caraca. É, tô trídio. Isso daqui é esmeralda, achei que era aquele bloco lá. Ah, não, acho que a gente já tá na camada 18 também, né? Convenhamos! Aquilo lá não era. Só quero meio que dar um suspensezinho pra vocês. Antes meio que da gente... Na verdade a gente nem vai pular lá hoje, tá? O que que tem aqui? Ah, não tem mais nada. Nem vou pegar essas merda aí. Caramba, tá spawnando muito mais rápido agora os Tridions. Eu tenho que lavar aquela minha query, acho que aquele baú já encheu. Faz acho que quase uns 5 episódios, ou acho que uns mais. Eu não entro lá naquela query. Eita.
Estranho, gente. Ih, ela tá bugada já pra abrir. Ah, vem esse bloquinho aqui, maldito. Eu nem vou entrar nessa porta ainda, que eu quero entrar aqui. Porque eu acho que o portal não está aqui. Eu vou... Ah, vou vir aqui. Não. Será que tem alguma coisa aqui embaixo? Não, não tem. Opa! Eu vou descer aqui primeiro, galera. Acho que tem uma pequena... Ah, que bosta. Pra ficar emocionado pra merda nenhuma. Ah, aqui era meio que uma celas. Ficavam os prisioneiros. Vem aqui à toa. Que ódio. Opa. Não sei se estão vendo, galera. Só que pelo minimapa... Ah. Olha ali em cima no minimapa. Tá vendo aqui onde meu personagem tá apontando? Tem um negócio preto. Acho que o portal ele não está ativado, óbvio. Porque a gente tem que vir aqui agora. Ó, tem até uns bagulho de XP aqui. Ó, já vi que tem umas três ou quatro entradas ali. Ó, vou vir aqui primeiro. Aí, eu acho que já tá aqui, hein? Iridium? Galera, tá sendo muito fácil esse treco. Ah, mano, eu odeio labirinto. É sério, o labirinto tem um ódio. Eita, mano, isso daqui é construção. Ih, acho que essa, meio que as construções se juntaram. Ah, sei lá também. Caguei. Opa, vim daqui. Galera, esse vídeo vai ficar bem longo porque tem esse labirinto. Vou dar um cortezinho, tá? E já volto. Galera, sinceramente, eu tô pensando muito em deixar esse vídeo por aqui. Mas, como eu tinha dito pra vocês, eu ia achar esse portal custe o que custar eu. Não, mentira. Não, mano, eu tô chorando. Eu vou chorar de alegria. Só que o que eu mais tô chorando é de dor agora. Eu tô chorando de dor agora. Nossa, né? Eu tô acreditando no caixinha. Mas, primeiramente, bora colocar os olhos aqui. Um deu certo, outro deu certo. Certo. Aqui. Nossa, se não der nenhum errado. Meu amigo. Não, véio, se isso não mereceu o seu like, eu não sei o que isso merece. Não, eu não tô zoando com vocês. Eu não sei. Pra que essa merda serve se não merece seu like? Eu não tô brincando, isso daqui não merece nada, se não pelo menos seu like. Dá, ó. Ué, olha aquilo ali! Caraca, gente. Só vamos dar uma olhadinha. Ah, aqui que brota essa famosa Ender Lily, de madura. Ah, dropa Ender Pearl, que bonito. Peraí, eu vou usar aqui meu cajadinho, será que adianta? Ah, não pode. Ah, galera, olha o tanto de livro que eu achei. Eu quero ver se o bicho tá aqui. Quero ver se o bicho tá aqui. Sabia, ele tá aqui. No próximo episódio, a gente... Como vai ser episódio 20, a gente já vai ter matado o boss do Minecraft. Mas galera, meu amigo, meu querido amigo, meu, ai, sai praga. Mano, eu tô tremendo aqui pra essa merda não vir pra cima de mim. Eu não estou fazendo nada, eu tenho meus direitos, hein? Se tu me atacar, eu tenho meus direitos, hein? Ah, eu te mato. Credo. Olha pra mim. Olhe para mim quando eu estou falando com você, seu merda. Ah, você já morreu também.
Galera, olha quanta enderpeel a gente já consegue aqui. Isso tá lagado? Pra um caramba. Mas tudo bem, melhor que nada, né? Agora eu vou ter que. E eu não consigo. Eu não sei como é que eu vou tentar fazer pra morrer. Eu quero morrer, mas não sei como é que eu vou fazer pra morrer, mas tudo bem. Ela dá um jeito, né? Gibby Gamer sempre dá um jeito nas coisas. Acho que se eu tirar a minhazinha não vai ser uma coisa muito legal, mas. Não, maldito, para. Acho que isso é uma queda mais que suficiente. Só que eu acho que a gente não vai conseguir voltar pra casa sem matar o boss. Ah não, tá sacanagem com a minha cara. Alguém faz esse favor. Mano, olha pra mim. Mano, vai ter. Olha pra mim. Ah, não, mentira, eu não vou sair desse tipo de vida. Agora sim. Ai! Que isso, mano? Vai. Só, mano, na moral. A pistola com esse bicho. Me mata! Inútil. Aê! Boa! Até que. Ainda tá aparecendo a boss bar dele ali em cima. Dimension, Dange, remove aqui. Nossa, caramba, galera. Vocês verem quantos negócios desse daqui eu tenho. Aqui só no normal. Total, acho que eu tenho uns 14, sei lá. Ó, vocês estão vendo, galera? Ó, a gente tem um montão, ó. Esse daqui, ó. Luri. Luri é um encantamento. E ele tem Luri e Eficiência, que eu não tô meio que entendendo. Tá vendo daqui, isso daqui. Isso daqui também é Silverfish. Isso. E bom, galera, o super-herói de hoje, que agora eu não esqueço, o último foi Canário Negro. Desse daqui vai ser o Pantera Negra. Pra quem não conhece o Pantera Negra, ele é um super-herói muito da hora. Porque ele não tem nenhum poder, ele só pula. Nossa, ele é do tier 4? Qual que é o maior tier que tem aqui? Será? Qual que é o marciano? Marciano é do tier 5, mas meu amigo, esse super-herói aqui, ele é muito zica. Ele não tem, num caraca, lutou. Ele tem, tipo, ele só tem muita, mas muita força no soco. E olha, ele é assim, olha. Ó, até tirar uma mochilinha pra ficar mais bonitinho. Eu vou ter que guardar esse livro lá também, né? Mas tudo bem. Tira a mochilinha. E, ó, ele é muito bonito, que ele fica assim, ó. Caraca, agora que eu notei, teve meio que uma atualizaçãozinha no traje dele por causa do Guerra Infinita. Olha que zica, galera. É porque antes ele era todo preto, agora tem essas, esses detalhes em vibrânio. Caraca, gente. Ó, ele corre muito. Ele tem... esse daqui é Soul Frey. Não, mano, eu vou ter que diminuir. Vou ter que colocar nessa daqui, velho. Meu Deus. Pera aí, eu tô nessa tocha. Até onde será que eu consigo soltar? Ó, pular bem na tocha, ó. Meu. Acho que eu pulei uns 20 blocos. Uns 16 por aí. Como vocês sabem, vamos testar em algum mob. Aqui tem uns porquinhos. Ele tem... Qual que é o pulo máximo dele? Olha, ele tem aquele bagulho lá que sobe bloco automaticamente. Deixa eu ver. Ele consegue subir até aqui? Consegue. Deixa eu ver. Olha, ele sobe até aqui nessa quina. Deixa eu ver se ele sobe o bloco inteiro. Ele sobe. Acho que ele só sobe 2 de altura. É, sobe 3 de altura. 3, ele sobe 3 de altura. Como
Sempre, né? Bora lá para a sala de armaduras com ele. E eu acho que ele não leva dano de altura, se eu não me engano. Provavelmente ele não deve levar nenhum dano de altura, até porque Pantera Negra ele é um gato, ou seja, gatos caem de pé. Caraca, gente. Ele é tipo o Atom Smasher, pra quem viu, acho que o quarto último vídeo. É, acabou de fazer o teste, ele não toma nenhum dano de queda. E o Atom Smasher, eu acho que ele até toma se ele cair de um lugar muito alto. Só que o Pantera Negra, eu acho que ele não leva nenhum dano sequer. Opa, tem uns bichinhos aqui que eles são agressivos, né? É agressivo. Ah, não. Ah, aqui tem uns esquer... Ah, aqui tem um urubu. O urubu, ele tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Ó. 4... 4, 10 de vida, ó. Vamos ver. Dez de vida. Ele ficou com... Ah, tá tirando. Ó, agora eu vou dar um hit nele assim, pulando. Dá um crítico. A gente tira... Você, a gente tirou 5,5 de vida dele. Caramba, galera, esse cara aqui é foda, hein? Só, já vou até deixar aqui nessa última visão. Nossa, tá faltando Nossa, agora que eu vi, tem algumas armaduras que brilham. A do Homem de Ferro brilha, hein? Ela é muito da hora. Aqui, ó, agora bora colocar ela aqui. Nossa, ela é muito linda. Esse, pra mim, é um dos melhores heróis que existem. Acho ele muito bonito. Mas, bom, eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixem like, se inscrevam no canal. Valeu, falou, nóis. Tchau!